Oi, gente, e aí, como vocês estão? Tranquilos? Bora pra mais react no canal. Dessa vez a gente vai estar conferindo Rap da Neferpitou. Eu acho que é uma personagem que é uma formiga quimera, que ela tortura um dos amigos do Gon. Com certeza que é ela. Então bora conferir o que o nosso querido Enigma trouxe pra essa música. E provavelmente ela tem as motivações dela. Então vamos conferir se as motivações dela são legítimas ou se ela é apenas uma filha da puta! Então, bora conferir. Deixa o like, se inscreve e go! Fala, senhores. Então, bora conferir. Rap da Neferpitou. Pitou! Hunter vs Hunter. Pelo rei. Enigma. Então, go! Instrumental, letra, voz, mix e master. Enigma. Edição de vídeos por ST James. Bora conferir. Cara de psicopata. Ansiedade que minha aura emite, pra que no final, que vibe. Meu poder desperta, um potencial que mais ninguém tem. Desde o nascimento eu já tinha nem. Quero testar meu poder. Se você virou o meu alvo, tenha certeza que eu te caso. Viu minha aura e sua coragem passo. Só com golpe perdeu seu braço. Nossa, então sinta o corte. Me enfrentar já foi falta de sorte. Vamos lutar até a morte. Talvez eu seja um pouco. A cabeça dele de conhecimento se mantém, dissecando seu cérebro pra saber mais sobre o Nen. Meu dever como guarda real, eu sei. Apenas aguardarei o nascimento do rei. Com a força de uma fera, formiga quimera. Meu dever como guarda real, eu sei. Mas isso tudo foi pelo rei. Caralho, que foda! Nossa! Um movimento errado, perdi meu foco e minha missão. Enquanto as flechas atingem o chão, isso é uma invasão. Descoração. Isso? Nossa, mano. Desculpa, porque eu tenho que te matar. Meus instintos não mentem, e disso eu sei. Esse garoto tem garras que podem chegar ao rei. Porra, velho. Com a força de uma fera, formiga quimera. Meu dever como guarda real, eu sei. Mas isso tudo foi. Nossa, muito louca essa imagem dele, velho. Medo, hein? Que música, velho, do Enigma, mano. Top! Caralho!
Caraca, velho. Que música boa do Enigma, velho. Que música boa, velho. Mano, por incrível que pareça, é um personagem que não é para você gostar, mas eu gostei através dessa música. Na verdade, deu para entender um pouco melhor os sentimentos do personagem, né? Que ela é bem leal ao rei Meduane, né? E tudo, pelo que deu para entender, tudo que ela faz é por ele. Só que teve uma parte ali que eu não entendi direito, pelo fato de eu não ter assistido o anime, que ela fala assim: "Ah, eu vou te salvar". E ela tava com uma moça na mão, e eu não sei se ela fazia algum tipo de experiência com o humano para conseguir salvar essa moça, não entendi direito. Mas pelo que deu para entender, ela não se arrepende do que ela faz, tanto que ela fala ali no final da música, eu acho que acredito que aquela frase é dela, que o Enigma canta: "Você pode tirar de mim menos a minha lealdade". Isso é muito forte, velho, porque uma pessoa se manter leal até a morte, uff, é lealdade, hein, meu parceiro? Mas gostei bastante da música. O Enigma tá sensacional nessas últimas músicas. Essa música, por mais que seja relativamente antiga, tá ótima também, uma pegada bem pesada, assim. Mas achei muito interessante trazer esses personagens, entre aspas, secundários. Por mais que é um personagem importante na obra, não é um dos principais. Mas eu acho que é um dos personagens que mais marcou pelo fato do que ela fez com o Kaito e do que o Gon fez para poder matar ela, né? Porque até onde eu sei, eu acho que ele chega a matar ela mesmo. Mas gostei bastante da música, o Enigma sempre sensacional. Muito da hora essa vibe de Hunter vs Hunter, outro anime que eu tenho que assistir e eu vou assistir. Eu vou terminar Kuroko no Basquete e é o meu próximo da lista, Hunter vs Hunter. Beleza, senhores? Então é isso, lembrando que o primeiro link da descrição é o link do nosso querido Enigma. Se você deixar um like no vídeo dele e um like no meu, é o maior dos mundos, beleza? Então é isso, muito obrigado, valeu, falou e até o próximo vídeo. Vocês me ataquem enquanto eu sou relógio. Chipa, fumo, rumba.